alguém aqui, tem um aqui, tem um aqui. O Hélio, tá atrás de você, tem. Tchau. O negócio tá feio. Falei tudo e ainda caí na maratona. Aprendeu como é que mata de pistolinha? É. Não. Matando, matei na pistola que eu sou um bichão doido. É isso mesmo. Ele quitou de raiva. Quitou? Ficou nervosinho porque morreu na bala? É isso mesmo. Cara, o cara comeu a bala, velho. Que triste. Já tá dronando. Linda. Ó, tem alguém quebrando. Lado, eu não consigo acertar tiro nele, não. Você pode acertar, leva um pouquinho. Pai, aqui é a melhor Ashe do Brasil. Eu? Come a bala. Ó, toma. Eu entendo. Os alemães que era pra ter olho claro, o único que tem é ID. Os russos que era pra ter olhos preto, tudo tem hoje. Rosa. Russo pra mim não é um bom operador. Pai, ele jogou muito bem esse jogo. Bimba Master 2018. Ai, tá digidinho demais. Caveira? Tá comigo, é caveira. Capeta, ela caiu, não foi MC ou não. Tá com dois de vida, tio. Fica aí, fica aí, fica mirando ali. Fica mirando na porta, tio. Eu vou marcar ele, ó. Ih, não. É o cara aliado. Tu é Joe. Levei dois, tio. Tudo cagado. Mano, como é que esse cara ainda coloca pra expulsar o cara? O cara jogou demais. É isso mesmo.